Iachi, cidade amada, que marchando na trilha do sucesso, a bandeira aos ventos descaldada, com o grado de ordem e progresso. Iachi, Iachi, terra querida, para honrar esse nome tão pujante, tua gente trabalha destemida pelo bem do Brasil gigante. Tens escolas, tens indústrias e tens campanhas veterinárias, onde os filhos que são fortes